Olá, estão aí? E então, preparados para mais uma história? Estava só aqui a arrumar alguma roupa. Parece que o monstro de hoje gosta de atacar. Vamos ver então qual. O ataca-roupa. O monstro do armário. Esta história foi imaginada pelos meninos do 1º B da Escola Básica número 1, Torres Vedras. Há algum tempo atrás, já sabem. E diz assim. Era uma vez um monstro ataca-roupa, que morava nos quartos que têm espelho, armários e muitas roupas. A Sara tinha um quarto assim. Ela só não sabia que o ataca-roupa morava no seu quarto. Um dia, ela foi abrir o armário para procurar a sua camisola preferida. Mas não a encontrou. O ataca-roupa tinha escondido. E ela ficou tão zangada, fez uma grande birra, porque ela não queria sair de casa sem aquela camisola. A mãe foi buscar-lhe outra roupa para ela vestir, mas o ataca-roupa atacou-a de novo e ela recusou-se a vestir essa roupa. A mãe não ligou nenhuma à birra da Sara e ela acabou por ter de ir para a escola com a roupa que a mãe tinha escolhido. No meio destas confusões e birras, a Sara chegou atrasada à escola. Já estava na hora do intervalo da manhã. Mas a Sara continuava tão zangada, ela nem queria brincar com ninguém. Para evitar que tudo isto voltasse a acontecer, a Sara passou a escolher a roupa no dia anterior. Sempre que alguma roupa que ela gostasse não estivesse no armário, a mãe ajudava a escolher uma outra que ela também gostasse. O ataca-roupa teve então de procurar um outro quarto para morar. Como é que imaginam que este monstro era? Foi assim que os meninos do 1º B o imaginaram. Era parecido com o que tinhas pensado? Pois é. Eu não quero que o ataca-roupa venha cá a casa. Acho que o melhor é escolher já que roupa é que vou vestir amanhã. Até à próxima.